esta Universidade do Paraná. A arquitetura dela é maravilhosa. Ela poderia estar em qualquer lugar do mundo, mas ela está aqui em Curitiba. A primeira vez que eu vim aqui foi no ano 2000. E eu vim à noite, ela estava toda iluminada. Primeira vez que eu a vejo de dia. Eu vou tentar entrar lá. Vamos lá. Eu tive permissão para entrar. Então vamos ver. É, digamos que por dentro é um lugar comum. Não tem nada demais. Esta é outra parte, parece ser um pátio, também é bonito, mas nada demais. Realmente bonito é a fachada. Eu gosto muito dessas escadas de ferro, elas dão um toque especial. Ali na frente a orientação jurídica. Eu acho que não tem muita coisa mais para ver não, mas eu vou dar uma olhada ali. Aqui parece ser um museu. Esse chão é muito legal, essa porta também. Aqui já tem uma cara melhor. Dá para ver a arquitetura, né? Uma escada bacana. E parece que lá em cima é um museu. Vamos lá. Esta é outra parte. Essa entrada é bonita, ela é bem suntuosa, com as duas escadas. Vamos subir? Esta é a parte de cima. A escada vista de outro ângulo, sempre bonita. E aqui um imenso vitral. Maravilhoso. Provavelmente do século passado. Aqui está dizendo que é um museu, mas eu não sei onde fica a sala com os acervos. Quanto mais nos distanciamos da universidade, a visão fica melhor. Olha isto, é lindo, lindo demais. 360 graus. Para observar melhor. A cidade de Curitiba, ela lembra muito a cidade de Buenos Aires. Pelo menos até o momento é o que eu estou pensando. Muito lindo. Vale a pena conhecer. Oliveira porque tem azeitona? Agora não sei. Hoje é um típico dia de final de inverno, né? Porque estamos no dia 2 de setembro. Aqui é um outro ângulo visto da escada para a praça que tem na frente. Bonito. Hoje é um sábado, meio-dia. Está frio, mas já está começando a esquentar. Um jogo de xadrez, quem será que vai vencer? Tá aí um jogo que eu preciso aprender. E esta foi a Universidade do Paraná. Obrigado.